picante também, mas ela tem mostarda. Sim, é picante, mas é um desafio. E o Ben está se divertindo. Lembra como não foi perdoado na última rodada? Emma, eu preciso me preparar. Ainda tenho que fazer isso. Emma mergulha uma panqueca na mostarda e, claro, mas ela sabe que vai ser horrível. Eca! Emma mastiga, mas certamente entendemos o qual difícil é para ela. Nada, espere sorte da próxima vez.